Olá, feliz dia! Prepare os músculos do seu rosto para o que vem por aí, pois eles terão trabalho na medida em que você vai ter muitas razões para voltar a sorrir. É, está no ar o programa Aceite o Noie, para levar até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada! É, e hoje o preletor Mário Gabriel França Silva nos ensina a abrirmos a porta da mente para Deus e para a felicidade. Já é tradição. Todo domingo, das 9 às 11 horas da manhã, em mais de 500 pontos espalhados pelo Brasil, você tem um encontro marcado com a felicidade. É o domingo da Aceite o Noie, onde você assiste a reuniões alegres, com palestras que ensinam a arte do bem viver e como superar os mais diversos problemas do cotidiano. Como se tornar mais saudável, dicas para atrair a prosperidade, o que fazer para ter uma vida mais harmoniosa e plena. Tudo isso você encontra nos nossos núcleos, a cada manhã de domingo e com entrada franca. E mais, livros que iluminam a vida, orientação pessoal com professores da Aceite o Noie, espaço infantil onde seus filhos aprendem o beabá de uma vida mais harmoniosa e ligada a Deus. Enfim, aqui você encontra amigos, respostas e o conforto espiritual necessário para superar todos os obstáculos. Venha e traga a sua família para o Domingo da Aceite o Noie, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Confira a nossa programação. Muitas pessoas reclamam que se sentem aprisionadas pelo pouco salário, por uma doença crônica ou por uma família problemática. No entanto, elas que se mantêm algemadas, acorrentadas a pensamentos ruins e sentimentos negativos. Se é o seu caso, abra a porta da mente. Saiba como fazer isso agora na palestra com o preletor Mário Gabriel França Silva. Olá, amigos da Aceite o Noie, muito obrigado por você fazer parte do programa Aceite o Noie, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. No dia de hoje, vamos estudar mais sobre a doutrina que tem revolucionado a mente e a consciência das pessoas e fazer com que a nossa vida, ela seja de fato uma vida cada vez mais feliz. Você que está pela primeira vez, bem-vindo. Você que está sempre nos assistindo, novamente, muitíssimo obrigado. As pessoas de diversos pontos do Brasil, muito obrigado. Minha família que está no sul do Brasil, obrigado por vocês estarem sempre me apoiando e assistindo os programas da Aceite o Noie. Então, como eu disse, no dia de hoje vamos estudar mais e estou utilizando o livro Princípios Básicos da Felicidade. Ele foi escrito pelo fundador da Aceite o Noie, que é o professor Masaharu Taniguchi. É ele que é o responsável pelo início da Aceite o Noie, que teve início em 1930, no Japão, escreveu mais de 400 livros e um deles, O Princípio Básico da Felicidade, é o que estaremos utilizando no dia de hoje. Bom, divulgamos bastantes livros, aconselhamos as pessoas a lerem os livros da Aceite o Noie, porque através da leitura de boas palavras, através da leitura de bons livros, conseguimos corrigir os nossos pensamentos, nossas crenças. E mudando o pensamento, mudando as nossas crenças, a vida da gente vai melhorar em todos os sentidos, né? Será que você está passando por algum problema, algum sentimento de culpa? Falo isso por quê? Porque um dos maiores causadores da infelicidade na vida das pessoas é o tal de sentimento de culpa, né? As pessoas fizeram alguma coisa errada ou acreditam que agiram de uma forma errada e nutrem um sentimento constante, que eu errei. E para aqueles que pensam que eu errei, inconscientemente ele busca um castigo para isso, né? Uma solução para a culpa dele é um castigo. Se eu errei, eu devo ser castigado. Se eu me considero pecador, eu tenho que, através do sofrimento, através dos infortúnios, redimir esse pecado. Tudo de uma forma totalmente equivocada. Por quê? Porque somos filhos de Deus. Sendo filhos de Deus, não há necessidade de você alimentar o sentimento de culpa.
muito menos de considerar-se um ser pecador. Basta você renascer em Deus, e quando você renasce como filho de Deus, renasce em Deus, todos esses tipos de sentimentos ou situações que você plantou um dia na mente para o sentimento de culpa, elas acabam desaparecendo. Será que o sentimento de pecado foi criado por Deus? Você acredita que Deus criou o pecado? Que Deus criou o sentimento de culpa como uma ferramenta para o ser humano redimir os seus pecados, as suas culpas? Se estamos falando num Deus que é amor, é lógico que Deus não criou o sentimento de pecado, que Deus não criou o sentimento de culpa. Então, quem foi que criou? É a mente e ilusão do próprio indivíduo, que sabendo inconscientemente da sua condição perfeita de filho de Deus, como inconsciente, né? Como não consegue viver essa condição de homem, filho de Deus perfeito, cria na sua vida situações adversas para punir o seu espírito, para punir a sua alma, e aí, sem querer, sem ter necessidade, passa por inúmeros problemas na vida. Semelhante ao caso de um jovem, né? De um jovem já depois, quando aconteceu o fato que eu vou discorrer agora, é triste, bastante triste, já era adulto. Mas quando ele era criança, ele disse que ele brincava muito de pegar pedras e jogava pedras de um lado para o outro. E numa vez, ele pegou uma pedrinha no chão e jogou, sem querer, ele quebrou a imagem de Jesus Cristo. Então, existia um crucifixo e ele jogou uma pedra e quebrou a imagem de Jesus Cristo. Quando quebrou a imagem de Jesus Cristo, que estava no crucifixo, ele pensou assim, olha, mas o que eu fiz? Eu sou um pecador. Quebrei a imagem de um ser sagrado. Quebrei a imagem de Jesus Cristo. E alimentou por muito tempo esse sentimento que um dia ele fez algo terrível. Um dia eu fiz algo terrível porque, brincando, peguei uma pedra e joguei e quebrei a imagem de Jesus Cristo. Serei castigado por isso. Por muito tempo, mesmo que ele ainda era criança, ele já começou a alimentar esse sentimento de culpa e na espera de um castigo grande que ele considerava que deveria ser um castigo grande, porque ele quebrou a imagem de um ser sagrado. Quantas vezes você erra na vida e também se culpa por algo que fez, né? E alimenta esse sentimento de culpa? Quantas vezes, talvez, mesmo sem saber direito se é um erro ou não, você se considera um ser pecador? Nascido pecado, sou um ser pecador. Acredita ferrenhamente, firmemente, que não há como um ser humano manifestar o Filho de Deus, porque ele, na sua origem, é pecador. Quantas vezes você pensou assim? Quantas vezes, talvez, errou na vida, como eu disse, e por esse erro que você fez na vida, constantemente alimenta sentimentos de que está errado, de que um dia deve sofrer, que um dia você vai pagar por isso, que existe a lei de retorno, aquilo que ofereço para o universo vai ter que voltar para mim, e vive constantemente temendo essa situação e alimentando o pensamento que um dia vai acontecer um fato terrível na sua vida. Bom, meus amigos, se você pensa que isso é algo real, saiba que isso não é real. De fato, acontece que se eu penso constantemente em algo, esse algo acaba acontecendo. Se eu penso constantemente que um dia serei castigado por Deus, eu vou viver uma situação simbolicamente que eu interpreto como um castigo de Deus. Mesmo que Deus não castiga. Falamos de um Deus de amor, de um Deus de bondade. Então, se Deus é amor, se Deus é bondade, se Deus é o nosso Pai amoroso, esse Deus, esse Pai amoroso, não castiga seu filho com situações tristes, né, na vida do seu filho. Pelo contrário, Deus é infinitamente bondoso. E constantemente é como se ele estivesse ao aguardo do seu reconhecimento. Quando você reconhece Deus, aí Deus se manifesta. Mas, então, quem será que cria situações tristes, negativas, tragédias na vida do indivíduo? É a própria pessoa. É a própria pessoa que acaba criando situações assim e colhendo situações totalmente desagradáveis. Bom, mas Gabriel, a história terminou por aí? Não, a história não terminou por aí. Por quê? Esse rapaz, esse menino, ele foi crescendo, se tornou adolescente, jovem, adulto, mas
ainda no seu coração existia aquele sentimento, eu sou pecador. E um certo dia, ele disse que estava andando de ônibus, e quando o sol bastante forte, um dia com bastante calor, enfim, e um dia ele passou na frente de uma igreja, como passava muitas vezes. Mas nesse dia, ele olhou para o alto, para a torre da igreja, e na torre da igreja, o que que tem? Na igreja católica, uma cruz. E quando ele olhou para a cruz, que era feita de um determinado tipo de metal, a luz do sol brilhou naquele metal, naquela cruz, e ofuscou os olhos do rapaz. E foi tão forte, tão forte, tão forte, que essa luz incandescente nos seus olhos cegou completamente, na mesma hora, no mesmo instante, no mesmo instante. A luz do sol refletiu na luz da cruz, que estava na torre da igreja, e ele olhando fixamente, ficou totalmente cego. Quando aconteceu isso, ele lembrou vagamente, que quando ele era criança, um dia, ele brincando, pegou uma pedra no chão e jogou em determinada direção e quebrou a imagem de Jesus Cristo. Quebrou a imagem de Jesus Cristo. E nessa hora, ele pensou, mas claro, eu sou pecador. E muito mais forte do que a imagem que ele se lembrou, a imagem na mente, que ele se lembrou naquele momento, muito mais forte foi o sentimento de culpa. Então, o que aconteceu? Aquele sentimento de culpa, aquele sentimento de que eu sou pecador, na situação dele, porque um dia quebrou a imagem de Jesus, né? Esse sentimento de sou pecador, eu tenho que redimir o meu pecado, eu tenho que sofrer porque um dia fiz determinado tipo de coisa, fez com que um dia acontecesse esse fato, onde ele ficou totalmente cego. Aí eu pergunto para vocês que estão me assistindo, pergunto para você que está pela primeira vez, será que realmente Deus castigou esse rapaz? Será que realmente Jesus se vingou dele porque ele quebrou a imagem de Jesus Cristo? Será que esse Jesus, esse Deus que falamos com um sentimento de amor puro, de amor absoluto, um dia nutriu o sentimento de vingança e fez com que o rapaz ficasse cego? Lógico que não. Claro que não. Sem dúvida alguma que não. O que fez foi a própria mente do indivíduo, a própria mente dessa pessoa, dessa criança que se tornou adulto, que fez com que ele próprio, através dessa situação, ficasse cego. Mas Deus é amor, Deus é absoluto. Aqui na página 171, Princípios Básicos para a Felicidade, diz assim: é necessário ter um estado mental luminoso abrindo a porta da mente, em vez de mantê-la fechada. Ter mente sombria é manter fechada a porta da mente. Então vamos dizer assim, que a mente desse menino, ela permaneceu fechada constantemente, alimentando o sentimento que um dia eu tenho que pagar por esse erro cometido. Tem um trecho da Bíblia que diz assim: eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa. Olha que legal, né? Olha que bonito. Eis que estou na porta e bato. E Deus falando, eis que estou na porta. Eu estou do lado de lá, sabe? Se você ouvir a minha voz, se você ouvir que estou batendo, se você ouvir que eu existo, se você perceber que eu existo dentro de você, abrir a porta é semelhante ao fato de eu viver Deus, de eu viver com amor, com bondade, sem sentimento de culpa, aí eu entro. Aí eu entro. Nós agora estamos ouvindo a voz de Deus. Estamos ouvindo o programa da Sete Anoie, que é a voz de Deus. Assim como tem outros programas religiosos que também são a voz de Deus. Agora nós estamos ouvindo a voz de Deus. Abra a porta para Deus. Sabe aquele pensamento de discórdia, aquele conflito, aquele sentimento negativo, aquele sentimento de vingança, um dia eu te pego, desgraçado, você fez tal coisa, um dia você vai sofrer do mesmo jeito que você me fez sofrer. Elimine do seu coração. Ouvir a voz de Deus. Eu sou Deus, eu sou filho de Deus. Ele também é filho de Deus. Ele errou, eu errei, mas nós somos filhos de Deus. Abra a porta, faça a oração do perdão, reconcilie-se. E nesse momento Deus entrará no seu lar. Nesse momento Deus entrará em você. Entrar em você é uma simples forma de falar porque Deus já está em você, né? Mesmo sem obstruir a luz
com cortinas ou persianas, se fecharmos os olhos, ficaremos no escuro. A sala não fica escura por si mesma, e o sol não deixa de brilhar. Nós próprios, ao fechar os olhos, ficaremos na escuridão. Da mesma forma que os raios solares não deixam de existir, as bênçãos de Deus não vão deixar de vir. Não pense que não existe bênção de Deus na sua vida. Basta você ouvir a voz de Deus e abrir a porta. Se não conseguimos ver a luz das bênçãos divinas, é porque estamos com os olhos da mente fechados. Os olhos da mente estão fechados. Fechar os olhos da mente significa ter pensamentos que não sintonizam com Deus. Se Deus é amor, os meus sentimentos deveriam ser de amor. Se Deus é sabedoria infinita, é confiança, é alegria, os meus sentimentos devem ser de confiança, devem ser de alegria. Jamais pensamentos ou palavras que demonstram o contrário à sabedoria, o contrário à alegria, o contrário à confiança. Quando eu profiro palavras tristes, quando eu me relaciono com as pessoas falando de coisas negativas ou falando que ele é isso, que ele é aquilo, estou fechando a porta. Estou com a porta fechada. Talvez você já ouviu a voz de Deus, mas a porta ainda está fechada. É essencial ter a postura mental condizente com a vontade de Deus. É necessário que, para que Deus entre no seu lar, a sua postura mental esteja em sintonia com a voz de Deus, com a vontade de Deus, com a essência de Deus, que é a sua própria essência. Pensando sempre ser útil ao país, dedicando-se em prol da sociedade, e eu gostaria, nesse dedicando-se em prol da sociedade, nesse ser útil ao país, fazer um parênteses aqui e agradecer demais a colaboração dos mantenedores do programa da Centurion. É graças a você que esse programa vai ao ar, sabia? É graças a você. As pessoas que voluntariamente doam uma quantia por mês e essa quantia serve para pagar o programa, para estar em mais de 29 emissoras em todo o Brasil, mais de 30 emissoras em todo o Brasil. Esse recurso que você doa é aplicado para que o programa chegue a cada vez mais pessoas. Bom, não sei se você já percebeu, mas o meu sotaque não é brasileiro, né? Meu sotaque, eu sou uruguaio. E não sei se você sabia também, eu já falei algumas vezes aqui, mas o programa da Centurion também ele se grava em espanhol. E graças à colaboração de vocês, esse mesmo programa está indo para outros países. Para outros países. Graças às pessoas que despertaram para o desejo. Eu quero ser útil para a humanidade. De que forma? Também pode ser feito, também, tá? Também através da parte econômica. Então, vocês que são mantenedores do programa da Centurion, muito obrigado. Você gostaria de tornar-se um mantenedor do programa da Centurion? É, só não pense, mas eu não tenho grande fortuna. Não, olha, a sua colaboração sempre é bem-vinda. Muitas pessoas colaboram desde a quantia de 10 reais, 50, 100 reais, mais, enfim. Mas se você quer saber mais sobre como tornar-se mantenedor do programa da Centurion, ligue para nós. 0800-770-2600. O telefone que vai aparecer na sua telinha, na sua TV, e aí você liga para nós sem compromisso. Olha, como é que eu posso fazer? Você pode colaborar através de débito bancário, através de boleto, enfim. E essa colaboração serve para que cada vez mais esse programa alcance o maior número de pessoas, né? Ser útil ao país, dedicar-se em prol da sociedade, cultivar o amor filial e o afeto aos irmãos. Cultivar o amor filial. Ou seja, dentro de casa, ser um excelente filho. Dentro de casa, ser um excelente pai, uma excelente mãe. Dentro de casa, sabe, dentro do nosso lar, tem que ser a nossa igreja. Igreja, eu digo, porque quando falamos de igreja, igreja é um lugar sagrado. E o nosso lar não pode ser diferente. Ele tem que ser sagrado. Dentro do nosso lar, é aí que mais ainda nós temos que falar de coisas boas, coisas agradáveis, proferir palavras de bondade, palavras de amor, palavras de afeto. E dentro do nosso lar,
Se dá vontade de falar uma coisa negativa, fecha a boca. Se ainda essa vontade é incontrolável, faça um esforço. Repita sempre coisas boas, agradáveis. Quando você começa a repetir, começa a ler palavras de bondade, ler bons livros, a sua mente vai se purificando. Deus é a fonte de todas as felicidades. Por isso, ser um com Deus é o anseio de todas as pessoas que possuem fé. Todos. E você também possui fé. Talvez uma fé pequena, outros uma fé um pouco mais forte, mas você possui fé. Sabe por quê? Porque você está aí e quer ser mais feliz. Esse sentimento é o sentimento de unicidade com Deus. E esse sentimento de eu quero ser mais feliz é uma prova que você é Deus, que você é filho de Deus. Quando você começa a purificar a sua mente, essa fé ela vai se tornando mais forte, mais convincente, você se convence mais e começa a vibrar na mesma sintonia com Deus. Mas como será que eu posso tornar-me um com Deus? Se engana quem pensa, como será que eu posso? Porque eu já sou um com Deus. Ninguém precisa tornar-se um com Deus a partir de agora, já que a vida de Deus está presente em todos desde o princípio. Já somos um com Deus. Você é filho de Deus, dotado de potencial infinito. Você é filho de Deus, o filho mais amado por Deus. Escute a voz, abre a porta do seu lar para que Deus se instale no seu lar, que encontre abrigo no seu lar e a sua vida e a vida dos seus familiares seja cada vez mais feliz. Muito obrigado. Espero você outras vezes no programa da Sete Onoi. Muito obrigado. As academias de treinamento espiritual da Sete Onoi são locais cercados pela natureza e cheios de uma atmosfera divina, onde as pessoas participam de eventos que duram de 2 a 10 dias e fazem uma verdadeira revolução em suas vidas. Palestras, orações, práticas espirituais e o encontro com Deus estão esperando por você nos seminários em uma das 6 academias da Seite Noie espalhadas pelo Brasil. Nelas você recebe orientação de professores altamente preparados que lhe passam a orientação necessária para prosperar, se harmonizar e obter saúde. Com programações montadas para levá-lo à reflexão e à paz interior, nos seminários você corrige sua atitude mental e aprende a usar o poder da palavra para transformar seu destino para melhor. Existem seminários para todas as idades e para todos os públicos. Academias de treinamento espiritual da Seite Onoie. Venha se tornar o protagonista da sua própria história. Confira a nossa programação. Perca a oportunidade de ter em sua casa a coleção A Verdade da Vida, que é composta por 40 volumes. E nela você encontra a doutrina da Seite Onoie para ser lida e principalmente estudada. Ligue agora para 0800 770 2600, de celular para 0 operadora 11 5014 2209 ou acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Adquira os 40 volumes da coleção A Verdade da Vida e tenha a essência da filosofia em suas mãos, além de recebê-la em uma linda caixa exclusiva. Contendo temas pertinentes à vida cotidiana, cada volume nos traz o esclarecimento necessário para todas as áreas de conhecimento espiritual, como explicações sobre a imagem verdadeira em mundo espiritual, a relação entre vida e religião, educação no lar, além de 2 volumes dedicados à autobiografia do professor Masaharu Taniguchi. Tudo isso e muito mais você encontra na coleção A Verdade da Vida.
Então ligue 0800 770 2600 de celular 0 operadora 11 5014 2209 ou pelo site www.sni.org.br/livraria virtual. Consulte também as condições de parcelamento no cartão de crédito. Coleção A Verdade da Vida, a essência da filosofia da Seiichi Onoye, agora em suas mãos. E atenção, você que é do Mato Grosso do Sul ou você que é de outra região, mas deseja conhecer as exuberâncias deste magnífico estado brasileiro. Agora você tem uma excelente razão para conhecer o Pantanal na mesma oportunidade que participa de um evento de grande magnitude espiritual. No dia 12 de outubro de 2012, portanto, Dia da Criança, a cidade de Campo Grande recebe o 18º Encontro Nacional em Prol da Pequena Vida. O evento reunirá pessoas vindas de todo o Brasil no Centro de Convenções Arquiteto Rubens Gil de Camilo, em um dia de palestras com grandes preletores que falarão sobre a defesa da vida intrauterina. A Seiichi Onoye do Brasil está em campanha permanente para esclarecer gestantes e futuras mães sobre a importância de não cometer o aborto. Compareça e ajude a fazer coro a essa causa tão nobre. Mais informações você encontra ligando para o número de telefone 0 operadora 11 5014-2299 ou para 0 operadora 67-3382-6743 ou ainda pelo e-mail pombabranca@sni.org.br. É, e acumulamos mais razões para sorrir acompanhando o programa Seiichi Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada pela sua companhia. Se uma situação de momento parece ter tirado o seu ânimo, volte sua mente para a fonte da infinita alegria de Deus. Vamos juntos ao nosso Momento de Oração. Oração para renascer em Deus. Renasci agora. Renasci em Deus. Sou agora um filho de Deus perfeito. O velho eu se foi e nasceu o novo eu que é filho de Deus. A vida de Deus é a minha vida. Logo, sou sempre saudável, forte, dinâmico, e jamais acontece de eu adoecer, sentir cansaço ou envelhecer. Renasci agora. Renasci no amor de Deus. Por isso estou preenchido pelo amor de Deus. As antigas tristezas, as antigas mágoas, os antigos rancores e os antigos ódios ficaram no passado. Já não me entristeço, não me magoo, não me rancorizo nem odeio. Abençoo tudo e envio pensamentos de amor a todas as pessoas. Renasci agora, renasci em Deus. Este sendo o todo de tudo, é o Pai de todos os seres viventes e de todas as coisas existentes. Todos os seres viventes são irmãos perante Deus, e por isso não posso deixar de amá-los. Porque amo a todos os seres, estes também me amam e relacionam-se harmoniosamente de modo a tornar-me mais feliz. Muito obrigado. É, foi muito legal ter tido sua companhia neste programa. Um abraço enorme. Tchau, tchau.